Boa tarde, galera! Curtindo o feriado? Estamos chegando com tudo aqui no Espaço Nissanta. Então, partiu assistir? Dividindo para somar, Daryl Champion, especialista em sonhos, palestrou na Unisanta. Para você que gosta de uma boa dica de leitura, não perca o Entre Aspas de hoje. Você consegue lembrar o que sonhou? Tem curiosidade para decifrá-los? O programa Dividindo para Somar realizou mais uma palestra para os alunos da Universidade Santa Cecília e trouxe um especialista no assunto. Auditório lotado. Todos à espera de respostas para uma única pergunta. O que meus sonhos querem dizer? O antropólogo estuda há mais de 20 anos assuntos voltados ao entendimento dos sonhos. Ministrou a palestra que pôde explicar a importância da interpretação dos sonhos e dar como exemplo a própria experiência. Às vezes eu entendo melhor a vida da pessoa que me conta o sonho do que a própria pessoa está entendendo naquele momento. A aluna Beatriz Rosa se entusiasmou e até comprou o livro do palestrante. A minha mãe, ela tem muitos sonhos malucos, então talvez com esse livro, eu comprei até para dar de presente para ela, para ver se ela entende, talvez melhor, o que é o sonho. Qualquer indivíduo que começa a entender melhor os seus próprios sonhos, isso não é nenhuma retórica, não é nenhuma brincadeira. Qualquer pessoa que passar a entender melhor, passa também a entender melhor a vida que leva. Alguns psicólogos dizem que você, exclusivamente através do entendimento dos seus sonhos, você consegue resolver todos os seus problemas pessoais. Seus problemas pessoais psicológicos, seus problemas pessoais emocionais, seus problemas pessoais espirituais. É uma chave para todo mundo. Aluno, não aluno, senhora, senhor, todo mundo só tem a ganhar por entender o conteúdo dos sonhos. Oi, meu nome é Beatriz. E o filme que eu indico é o Invencível, porque ele fala de um atleta que foi morar nos Estados Unidos e foi convocado para participar do exército americano e ajudar na guerra. E esse é o filme que eu indico, fica a dica. Infirmary, turning right, dismissed. Officers, turning right, dismissed. There's much talent in Omori camp. We have an opera singer. Who is the opera singer? We have a chef from Sydney, Australia. And we have an Olympic athlete. Who is the Olympic athlete? Who is the Olympic athlete?
You fail. You are nothing. Antônio Emílio Leite Couto nasceu em Beira, em Moçambique, no ano de 1955. O nome Mia veio de sua paixão por gatos e também pelo fato de seu irmão mais novo, em tempos de infância, não conseguir falar seu nome corretamente. A infância é ver o mundo como algo que não está acabado. Aos 14 anos, teve alguns poemas publicados em um jornal da cidade. Quando terminou o colégio, começou a cursar medicina, mas desistiu da faculdade no terceiro ano. É o sonho que deve nos mover como seres humanos. Logo ingressou na profissão de jornalista. Se tornou repórter e diretor da Agência de Informação de Moçambique. Em 1983, publicou seu primeiro livro de poesia Raiz de Orvalho, que, segundo o próprio autor, transmite alegria, desespero, amor, solidariedade e humildade. Quando escrevo, tenho que acomodar as nossas várias facetas, a ponto que não tenha que matar uma parte dentro de mim. 2 anos depois, deixou a profissão de jornalista para voltar a se dedicar aos estudos, dessa vez na área de biologia. Ele já realizou trabalhos para preservar a natureza e possui uma empresa de estudos sobre impactos ambientais. O escritor não é o que escreve bem, mas aquele sujeito que tem histórias e faz o leitor viajar dentro dele. Em 1992, escreveu seu primeiro romance, Terra Sonâmbula, que conta duas histórias simultaneamente, de personagens em fuga da Guerra Civil em Moçambique. Essa obra ganhou o Prêmio Nacional de Ficção da Associação dos Escritores Moçambicanos e foi considerado um dos 12 melhores livros africanos do século XX. A maior desgraça de uma nação pobre é que, em vez de produzir riqueza, produz ricos. Em 2003, publicou o livro Um Rio Chamado Tempo, Uma Casa Chamada Terra. A história fala sobre Maria Ninho, que, ao voltar à terra natal, se descobriu um estranho entre sua família, pois na cidade adquiriu hábitos de um branco. O livro mostra impasse cultural, religioso e político, mostrando a situação social da África de hoje. Minha musa é a tristeza. Sem ela, não ficaria vendo o mundo por uma janela, parado e escrevendo. Mia é considerado um dos escritores mais importantes de Moçambique, e suas obras já foram publicadas em mais de 22 países e traduzidas em 8 línguas. Em 2012, recebeu o prêmio Eduardo Lourenço, que se destina a autores que contribuem para o desenvolvimento da língua portuguesa. Seu livro mais recente, lançado esse ano, chamado A Confissão da Leoa, já recebeu o prêmio Camões de 2013. Eu fico por aqui deixando um lembrete para os rapazes. Não esqueçam de comprar aquele presente, porque dia 12 está chegando. Até amanhã e eu fui!